12, a gente vai até Brasília para ouvir a Aline Beckett, porque o integrante do Comitê de Relações Exteriores da Câmara dos Estados Unidos solicitou que o Supremo Tribunal Federal reverta a decisão de suspender o X aqui no Brasil. A Aline Beckett vai contar para a gente o que é que diz esse parlamentar americano. Aline. Bom, Colombo, o deputado norte-americano Chris Smith, que, como você bem disse, é integrante do Comitê de Relações Exteriores da Câmara dos Estados Unidos e também presidente do Subcomitê Global de Direitos Humanos, disse que o Brasil precisa reverter essa situação imediatamente. De acordo com o site do próprio parlamentar, ele uma audiência no Congresso americano em maio deste ano, onde examinou ali as decisões tomadas pela justiça brasileira com relação ao bloqueio de contas no Brasil. Segundo ele, ele também se encontrou com brasileiros no Capitólio, a sede do Legislativo americano, e lembrando que esses brasileiros que ele chegou a se encontrar são brasileiros que tiveram as contas bloqueadas porque são investigados pela justiça brasileira. Agora, ele contesta essas decisões judiciais tomadas por parte do ministro Alexandre de Moraes e pede a volta do X, o antigo Twitter. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, ainda não se manifestou sobre o assunto. Colombo. Valeu, Aline. Aline Beckett conversando com a gente ao vivo e direto de Brasília.